temos lá o trio de arbitragem, você está vendo aí o Balsa, até agora pouco técnico do São Paulo e agora técnico da seleção da Argentina. E nós vamos ao minuto de silêncio e vamos respeitá-lo, porque é um minuto de silêncio, é um gigante do futebol mundial, Carlos Alberto Torres, o eterno capitão. E a torcida gritando, aplaudindo e gritando, capita, capita, capita. E por isso joga com a número 4 hoje o Daniel Alves, joga com a braçadeira de capitão e com a número 4, que era o número que Carlos Alberto Torres, o eterno capitão, utilizava. Está ele com a número 4 e a braçadeira de capitão, e os outros jogadores jogam com a braçadeira preta ali de luto. Carlos Alberto Torres foi o maior de todos os capitães da história do Brasil. Uma pessoa sensacional e inigualável na sua capacidade de jogar futebol naquela posição. Um herói, uma lenda, um gigante do futebol mundial. A nossa saudade e a nossa homenagem. O trio de arbitragem, confirmando aí, você está vendo o trio de arbitragem. O jogo está por começar. Arnaldo César Coelho já fala dele. A bola vai rolando, é Brasil e Argentina, gente. Tem muita coisa para acontecer. Depois a gente fala dos números, do fantástico equilíbrio que existe nos números. E Brasil e Argentina, olha! Opa, já foi ali o Gabriel Jesus para cima do Romero. Já tem gol por aí, é isso? Olha, tem gol importante para o Brasil e para o Paraguai. Eu ia já avisar que quando estávamos na abertura, o Paraguai já tinha feito 1-0 para cima do Peru. O Uruguai está ganhando de 1-0 do Equador. E a Colômbia e Chile já empataram em 0-0. Será que esse gol é ontem no jogo do Uruguai? Já deu aí? Equador, cai cedo, 1-1, portanto, para Uruguai e Equador. Nesse momento, atualizando a classificação, o Brasil está somando um ponto, né? Está empatando. Então tem 22 pontos, o Uruguai também 22 pontos. A Colômbia tem 18, o Equador tem 18 e o Brasil vem para o ataque. E partiu para cima da Argentina. Você vê como fez o corte lá atrás, de qualquer maneira, mas é aquilo que se esperava, o Brasil tomando a iniciativa. E o time argentino vai jogar o mais compacto possível e acreditar no talento do Messi e na capacidade de finalização de Di Maria e do Higuaín. Casagrande, você espera alguma coisa diferente disso? De uma Argentina bem fechada, bem compacta? Não, acho que eles vão se fechar mesmo, marcar, tentar diminuir o espaço, apostar tudo na genialidade do Messi e também no bom futebol que tem o Di Maria e finalização do Higuaín. É isso que eu acho que a Argentina vai fazer. Aí vem a Argentina para o ataque com o Zabaleta, mas é sempre bom respeitar a Argentina. Olha a bola enfiada. Chegou por lá Miranda para fazer o corte. Lateral do Zabaleta. Olha que tem gol de novo. A alegria dos equatorianos demorou pouco. Diego Roland faz 2-1 para o Uruguai, em cima do Equador. Pula para 23 pontos o Uruguai. Nesse momento está um na frente do Brasil. O Equador volta para 17. E aí a primeira falta marcada no jogo. Arnaldo César Coelho, não há o que discutir. Ele meteu a mão no peito do Messi.
O Fernandinho cometeu a falta, é um lance de perigo. Qualquer lance no pé esquerdo de Lionel Messi é perigo. Ele se ajeita ali para a cobrança. O Alisson vai providenciando a formação da barreira brasileira. Apenas três jogadores, Neymar, Felipe Coutinho e o Fernandinho. Aí o Messi vai para a cobrança, é de longe, mas ele é o Messi, bateu por baixo pela barreira. É bom lembrar que o Brasil nunca perdeu da Argentina jogando aqui no Mineirão. Foram quatro jogos, um empate e três vitórias. A Argentina se manda com Zabaleta, cruzamento, a bola sai forte. Di Maria se joga muito a bola, tranquilidade que ele dominou ali na perna esquerda. Voltou atrás com o Mas. E começa a Argentina de novo. O Pérez recebeu do Milha, tocou no Zabaleta. Outra vez o Pérez, começa ali pelo meio com o Mascherano. E no Barcelona joga de zagueiro. E na seleção da Argentina, assim como jogava no Corinthians, no tempo que esteve no Corinthians, de volante, me parece que é a melhor posição para ele. Joga muito ali naquela posição de quase que mais um zagueiro. Seria isso, Júnior? Quase mais um zagueiro? Como é que você vê? Qual é a sua expectativa para esse Brasil e Argentina? Boa noite, Galvão. Boa noite a todos. Porque ele tem uma boa saída de bola, tem uma boa visão de jogo. Ele vira o jogo toda hora, então ele procura aproveitar. De vez em quando erra um passe como esse aqui. Eles estão procurando chamar o Brasil para o seu campo para contra-atacar. Aí partiu o Neymar, já escapou de dois, já fez o cruzamento, o Brasil partiu em velocidade. Renato Augusto chegou pelo outro lado. Acabou deixando com Daniel Alves, tocou pelo meio. Quem fez o corte por lá foi Funes Mori. Fernandinho entrou na bola, o juiz deu a falta. Ele leva a bola, que isso, vem cartão amarelo. O Miranda já foi conversar com ele ali. O capitão Daniel chega. Eu queria ver tudo de novo, quero que o Arnaldo Coelho fale, já diga boa noite. O Fernandinho tomou um cartão amarelo, logo de cara. Vamos rever o lance. Gente, eu não sei nem se foi falta, quanto mais cartão amarelo. Boa noite, Arnaldo. Boa noite, Galvão, boa noite a todos. O árbitro começou o jogo muito mal. Esse lance que o Fernandinho toca na bola, claro que o braço dele está ali. E o jogador Messi encaixa no braço dele. Não houve a falta, muito menos para mostrar um cartão amarelo. Por quê? Porque foi a segunda falta do Fernandinho. Ele é enérgico. Eu espero que seja enérgico com todos. Vamos ver como vai ser o comportamento dele. Está numa boa fase, é o quinto jogo que apita nesse eliminatório. E nós esperamos que ele tenha uma boa atuação. Vou te fazer uma pergunta simples, uma resposta objetiva. Ele está à altura de um Brasil e Argentina? Poucos árbitros dominicanos estão na fase de renovação, mas eu acho que ele queimou um cartão amarelo agora, precipitando-se nesse cartão. Aí vem a Argentina, vem pro ataque. Ela não toma uma postura tão defensiva assim, não. Em 6 minutos não foi lido um amarelo. Eu também achei que foi injusto. O marcador do Messi, até o final ele não vai poder fazer uma falta. O Messi que ele está correndo com isso com o cartão vermelho. Ou seja, o juiz já participou do jogo. Já participou do jogo e já diminuiu totalmente a capacidade de jogo do Fernandinho. Né? Marcando o melhor jogador do mundo, até o final do jogo não vai poder fazer nenhuma falta, senão pode tomar o cartão vermelho. É que às vezes o árbitro usa o cartão amarelo como instrumento de defesa dele. Isso é... Por isso que eu perguntei ao Arnaldo, já não acho que ele esteja à altura do Brasil e Argentina, porque ele usou o cartão amarelo como instrumento de defesa dele no início do jogo. 9 dias atrás, boa noite, Galvão, boa noite a todos. Boa noite, Tino. 9 dias atrás, o Barcelona jogou contra o Manchester City pela Liga dos Campeões da Europa e os dois se estranharam, discutiram. Foi complicada a relação entre o Fernandinho e o Messi naquele jogo. Verdade. Saíram até de campo, dizem que saíram de campo discutindo. Que o Messi saiu muito nervoso e o Fernandinho depois negou que tenha sido ele que tenha discutido na saída do túnel do vestiário, que ele teria provocado o Messi, mas o clima andou ruim entre os dois. Lembrou muito bem Tino Marcos. Boa noite, Mauro Naves, o que você nos diz da Argentina? Boa noite, Galvão, boa noite a todos. Bom, a Argentina que está vivendo a situação que o Brasil viveu quando o Tite assumiu, sexta colocada, desconfiança se irá ou não a Copa do Mundo.
E o Edgardo Bauza disse o seguinte: agora somos nós contra todos. Nós contra o mundo. É assim que a Argentina gosta, hein? Ô Galvão, o árbitro tá picotando o jogo. Já apitou quatro faltas, não vai deixar jogar. Aí apita mais uma jogada. O Mascherano em cima do Neymar, eles são parceiros de clube também do Barcelona. Tem muita gente que joga junto. E também não sei se foi falta, não. Porque o Mascherano caiu, o Neymar atropelou o Mascherano. Também não foi falta. Foi sim, Galvão. Foi? O Mascherano escorregou e ficou com o corpo na frente do Neymar. Não pode, isso não pode. Pode ter sido sem querer, mas foi falta. A Venezuela faz 1-0 na Bolívia. Os dois times estão lá embaixo, fechando a classificação. Renato Augusto descola o lançamento. A bola vai direto para o goleiro Romero. Complementando, Galvão, todo jogo que o árbitro quer apitar muitas faltas, o Júnior e o Casagrande podem falar. Tem que insistir em jogadas individuais. Jogadas que você parte para cima do drible, porque qualquer toque ele vai dar falta. Aí a Argentina faz o domínio ali pelo meio. Sabaleta. Aí o Messi. Chegou bem por baixo o Brasil para fazer o corte. Higuaín na frente. Um dos seus jogadores que jogam juntos. Higuaín e Daniel Alves estão jogando no mesmo time. Estão jogando do Juventus, da Juventus da Itália. Tem vários jogadores aí que atuam no mesmo time. São 19, exatamente 19, Galvão. Ao todo, são 49 jogadores, que a Argentina trouxe 26 e o Brasil 23. Desses 49, 19 tem pelo menos um companheiro de clube na outra seleção. Daí a importância, que eu digo sempre, do clássico Brasil-Argentina. São os dois países que exportam mais qualidade, Júnior, para o futebol mundial. Talvez o Itália e a Alemanha, claro, são mais títulos mundiais. São 8 títulos mundiais, Brasil e Argentina somam 7. Mas qualidade e rivalidade igual Brasil e Argentina não existe. Não tem dúvida disso, Galvão. Eu vou te dizer uma coisa, começou o jogo, pode esquecer. Esquece toda essa fraternidade, vai cada um buscar o melhor para sua equipe, viu? E tem gol por aí. A Venezuela faz 2-0. Em cima da Bolívia, Martínez. Todos esses gols você vai ver no show do intervalo, Luiz Roberto. Vai nos mostrar os gols aí. Outra falta cometida em cima do Neymar. E o Zabaleta se irritou muito com o árbitro. 8 faltas em pouco mais de 10 minutos. O juiz está se defendendo. Não tem nível para dirigir Brasil e Argentina. Aí Neymar faz o toque, toca pro meio. Quem aparece por lá para recuperar para a Argentina foi Bilha. Aí o Funes Mori. Fala em exportação, Galvão. A Argentina só tem um jogador que atua na Argentina, o lateral esquerdo, o Massa. E o Brasil só tem um também que atua aqui no Brasil, que já está indo embora, que é o Gabriel Jesus. Mas está muito lá fora. Dezembro já vai, né? Exatamente. Lançamento largo. A bola chega no Di Maria. Daniel em cima dele. Já se enfrentaram muito. Também em jogos de clube. A Argentina gira a bola aqui atrás. Passa pelo zagueiro Otamendi. Até me surpreende um pouco a Argentina. Com uma postura mais ofensiva do que eu imaginava. Na posse de bola, permanece com o time compacto, mas está mais ali à frente. Bilha veio buscar. Aí o Messi. Recuado, ele recua mais no time da Argentina em relação à forma que joga no Barcelona. Sentindo isso, Casagrande, talvez que ele tenha mais dificuldade. Agora os jogadores brasileiros exigem um cartão amarelo. O Miranda já foi para cima do árbitro. Porque o Mascherano entrou de forma perigosa. E merecia amarelo. E pelo critério, segunda falta também do Mascherano. Só que esse ele entrou duro mesmo, ó. Entrou a lá Mascherano. E pegou por baixo.
E o juiz não deu o cartão amarelo para ele. Se o time argentino volta todo ali naquela linha, fica inteiro entre a linha de meio campo e a linha de entrada da área, que foi como eles treinaram. Agora são 7 faltas na Argentina, 3 no Brasil, são 10 faltas cometidas em pouco mais de 13 minutos. Aí Neymar, tocando de lado para Daniel. Buscou Felipe Coutinho, caiu bem aberto pela direita, onde ele não está muito acostumado a jogar. Ele fez a devolução da jogada, apareceu muito bem, mas aquele lance do lado do Brasil. Pumas estufou o peito, a bola bateu no peito dele, a torcida reclamou um toque de mão que não existiu. A bola chegou no goleiro e a Argentina sai jogando. E o Tite fazendo aquele típico gesto pedindo para que o time rode a bola, troque passes. Aparentemente o Brasil está com menos posse de bola do que a Argentina, né? Seguramente com menos posse de bola, é isso que eu ia falar com você, Casagrande. Então, mas é exatamente isso. O Brasil vai tentar se defender, não ficar aqui atrás esperando o Brasil ficar bombando e se chutando a bola para frente, não. A tentativa é de ficar com a posse de bola. Vão arriscar de vez em quando, como for possível.